Mickey. Ajuda aqui, bebê! Agora o medo toma conta. Gosto disso. Ficando frustrado? Não foi bonito, você não acha? Eu nem notei. Hora de achar os outros. Peguei. Ah!
Você não vai vencer essa. Segura o tranco. Aqui. Isso não foi nada. Aqui. Você tá inseguro? Posso esperar? Não devia ter tentado bancar o herói. Você vai morrer como o rato que é. Se sentindo cansado?
Você não vai vencer. Ainda não acabou! Foi bonito, você não acha? Ah, não desiste ainda. A segunda vai adorar isso. Você fosse se esforçar mais. Volta aqui. Estimulante, BD. Devia ter tentado bancar o herói.
Não segura o tranco? Quem devo matar primeiro? O laterano ou a humana? Mais fácil do que eu pensei. Peguei. É o melhor que pode fazer? Agora o medo toma conta. Gosto disso. Aqui. Agora, BD. Isso não foi nada. Me ajuda, BD. Ajuda, BD! Não vai demorar! Não segura o tranco? Eu quero a dor!
ficando tonto? Estimulante, BD! Aqui, BD! Última luta. Ei, BD! Você vai me bater? Anda! Eu quero a dor. Inquisitora, aprendi que nenhum revés é muito grande. Quando você já se perdeu, um membro é nada. Sabe, eu já fui uma Jedi. Seria divertido te levar e te assistir sucumbir como o resto de nós! Se enfureceu, espere para ver o isolamento, tortura, mutilação e os seus amigos! Você não vai pôr as mãos neles! Você não pode parar o Império! Mas posso parar você! Vamos voltar. A Série e o Chris estão esperando a gente.
atacarmos o... Tenho um hostil! Em missão! Ataca ele! Rápido! Se esforça mais. Não deixe acabar agora. Encara, Jedi. Qual é a sensação? Levanta, luta comigo. Preciso de ajuda. Aqui, BD. Aqui.
isso, mas alguém acerta... Eu não vou conseguir sozinho. Essa recompensa é toda minha.
Aonde você foi agora? Quero ter cuidado. Dá mais umas pancadas. Você não é forte. BD, aqui. Ah, boa, né? Me ajuda, BD. Você sabe apanhar. Bloqueia isso. Sempre achando coisas. Ah, é? Deixa eu ver.
O Cordova acreditava que a chave da câmara estaria em Datomir. Você achou o Wookie? Achei. Mas o bicho tá pegando lá. O Império tá em todo lugar. Inquisidores? A Trilla. A segunda irmã. Se foi por enquanto, mas ainda tá atrás da gente. Eu derrotei a nona irmã. Cal, quando eu fui capturada pelo Império, eu resisti. Eu jurei pra mim mesma que morreria antes de falar. Mas então, essa sombra enorme chegou. Era pior do que qualquer pesadelo que eu pudesse imaginar e mesmo assim eu lutei. Mas no final eu sucumbi. E entreguei a Trilla. E eu sei que nunca vou corrigir isso. Mas, Cal, temos uma chance de salvarmos os outros no Holocron. Saca só. A nona irmã falou sobre se tornar um inquisidor como se fosse inevitável. Mas você passou pela mesma coisa que ela e não se juntou a eles. Cal. Tá tudo bem, Série. Vamos achar o Holocron do Cordova. Ei! Tira esse laser do meu almoço! Depois, Cal. Por favor. Essa Roshir tá demais, Gris. Não é a árvore original ou nada assim, mas ela dá conta. Gostei do que fez com os galhos. Valeu, moleque. Isso é bem legal. Qualquer um, menos Datomir. Odeio aquele lugar. Acho que pode ser Datomir. Não foi tão mal. A gente teve algum susto. Ei, você lembra de Dodoma? Ah, sim. Bom, soubemos de um Jedi escondido por lá. Seguimos a pista. Bem, sim, seguimos a pista. Direto para um sistema ocupado pelo Império. Pelo menos daquela vez, eles não conheciam a gente. A gente achou que seria fácil. Sim, só que estava cheio de soldados. Artilharia pesada e andadores por todo lado. A gente não sabia que era uma central de produção de andadores. Sigilosa, local secreto. Lá estou eu, 50 metros sobre essa coisa. Eles estão gritando, prestes a abrir fogo. E você fica lá se desculpando. Desculpa, a gente não sabia, os sensores estão desligados, meu copiloto tá doente. Hora de pousar, sobe aqui. Tem um segundo? Você passou por muito desde Braca. Mas isso está longe de terminar. Quero que saiba os desafios que ainda vai encontrar. Eu dou conta. Eu sei do que você é capaz, não estou negando isso. E sei o que tem que ser feito. Já fiz isso antes. Cal,
até o Jedi mais forte. Não sou a Trilla. Vou ficar bem. Eu sei que não é, eu não disse isso. Não tô pedindo pra dizer nada. Tá tudo bem, Série. Sério? Só toma cuidado, Cal. Só isso. Aí, sei que não estamos nos falando direito, mas posso te fazer uma pergunta? Preciso de ajuda. Estou ouvindo. Me reconectei com a força, mas ainda me sinto paralisado. Por que você acha isso? Toda vez que eu me abro, eu vejo o Mestre Tapau. Você sentiu isso, mas continuou fortalecendo sua conexão com a força. Sabe o que isso me diz? Que eu não sei o que é bom pra mim. Que você é forte o suficiente pra aceitar suas emoções. Dê tempo a si mesmo. Série, eu... Muito obrigado. De verdade. Preciso de ajuda! Joga um estimulante! Agora, BD! Dá um estimulante, BD1.
Jedi está agonizando. Vamos acabar com você.